Quando Jesus passa, quando Jesus passa, quando Jesus passa, eu quero estar no meu lugar. Gente, eu tava nas minhas orações e eu percebi que o lobisomem existe, gente. Eu vinha pular no canto e eu passei olhando e lá ele se espojou. Essa história, gente, eu sou acostumada a dizer e é certeza, é verdade, gente. Vocês não brinquem, não, porque nós estamos no fim de uma era que a gente tem que se pegar com Deus, mas lobisomem existe. Ele se espojou lá, que eu vi a roupa dele. Agora eu vou mostrar a vocês, pra eu não passar por mentirosa, gente. Vocês não querem acreditar? Oi, gatitos! Oi, gatitos! Gente, vem cá, Sena Grafrais, oi? É o seguinte, a gente sempre vai atrás do lobisomem. E esse qual é a parte do vídeo, mano? Quatro. A parte 4. A gente vai atrás do lobisomem. Ó. Primeiro toda sinal. Vida, toda vez que a gente começa a gravar, os cachorros começam a latir, porque parece que o lobisomem... Gente, aquela vez foi no campo, ela vai descer lá embaixo. A gente vai descer lá embaixo, porque a vó disse que ele se espojou. Pra quem não sabe, pra o lobisomem virar um lobisomem... É um homem que ele tira a roupa, veste ela ao contrário, avessada, aí ele se espoja, um dos animais se espojou, e o que acontece? Dali, ele vira o lobisomem. Aí, a maioria das vezes, como ele vira lobisomem, vai virar um monstro bem grande, as roupas dele ficam todas rasgadas. E vó disse que de manhã viu como se fosse ontem à noite. No caso, ele se expôs ontem à noite e tava a roupa dele rasgada lá. Então a gente vai tentar filmar mais uma vez o lobisomem. Tem medo de ver do lobisomem? Eu tenho medo. Por que ele tem medo do lobisomem? Eu tenho. Ele já bateu nas portas? Já. Ele, gente, ele bateu assim. Ele de vez em quando aparece, acho que foi na parte 2. Vocês não viram os vídeos, vocês vão voltando pra vocês verem o que aconteceu tudo. Ontem ele carregou a vó. Foi, na parte 1, ele tentou pegar a vó, só que voltava com o crucifixo e furou ele. Aí deu certo, a gente agora vai descer e vai tentar mostrar pra vocês onde ele se espojou e ver se a gente consegue capturar ele. A maioria das vezes a gente só consegue escutar o uivo dele, porque eu acho que ele tem medo da câmera e não quer aparecer, né? Mas é muito perigoso. Mas a gente vai descer pra mostrar a vocês. E ele tem a garra dele. Gente, a gente vai descer agora pra tentar encontrar o lobisomem. E a gente vai filmar ali pra baixo, ó. Tá muito escuro. Olha, pra vocês terem uma noção como tá escuro, ó. Muito, muito escuro. Mas vó disse que viu... Vó disse que ele se espojou lá embaixo. Lá embaixo, naquele... Onde tem muito girrum. Gente, a gente tá descendo agora pra tentar encontrar o lobisomem. Tá eu, a catita do Tchan, Vito e vó tá ali na frente, ó. A gente vai tentar ver se a gente consegue filmar. Vai mostrar o canto que ele se espojou. Tá o quê? Não, você sempre tava com medo. Ó, vocês sempre sabem que aparece. Tá muito escuro, gente. Tá aqui é porque tá com flash do celular. Mas olha só a escuridão, ó. Pra ali pra baixo tem umas casas. Gente, tá aqui onde o Valdez que ele foi. Vai mostrando onde ele se espojou, vai. Gente. Calma, vou estar com medo, Vitor. Gente, olha. Ali, gente, aqui, ó. Olha aí, gente, onde ele se espojou. É mentira minha? Pera, eu vou pegar. Pega não, toma cuidado. É um short e uma camisa. Pois é. Gente, se ele estiver aqui dentro... Ó, tem muito milho, gente. Se ele se esconder... Se ele se esconder ali pra dentro, não tem como saber, não. Gente, olha o pé de trigo. Tu não tá com medo do lobisomem, não, Vitor? Tô. E por que tu tá mostrando o pé de trigo, ela? Pois é, por aqui, gente, que ele faz o aposento dele. Ó, ali tem uma mata muito fechada que vai pra longe, longe, longe. Só mata, mata, mata. Aqui, ó, era onde a jumenta de voo ficava. Que diz que tem que se espojar onde o animal se espoja, ó. E a jumenta de voo ficava por aqui, ó. É tanto que tem a roupa aqui. Aí ele ficava por aqui assim, ó. Por isso que ele vem toda noite. E ele fica batendo nas portas, gente. Ó, aqui é uma mata fechada lá pra dentro. E é até perigoso a gente tá aqui, porque tem muito milho. Às vezes ele tá detrás de alguma coisa. Aqui tem muito milho. Ele tá atrás das coisas assim, a gente não sabe. A gente tá aqui, é muito perigoso, que eu tenho muito medo de ver. Pera ainda, ó, o cachorro. Pepe tá muito atento lá pra baixo, ó. Eu tenho muito medo de ver ele, gente. Ai, meu Deus. Ó, o cachorro sentiu, vó. Meu Deus. Ai, meu Deus. Corre, corre. Ai. Pera. Pepe. Corre, Vitor! Ai! Calma.
Gente, pelo amor de Deus, eu tô com muito medo, gente. Calma, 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 calma. Pera, pera, pera. Ele tá ali. Vó, faz uma reza, pelo amor de Deus, vó. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Rogai por nós, pecadores, livrai nós do lobisomem. Gente, vamos embora. Ele tá calma, perto. Não, mas calma, calma. Ele não vai vir, não, vó. Vá uma amarração, vá alguma coisa. Ó, o homem tá quebrando, ele tá vindo. Cadê Pepe? Vó, ele pegou o cachorro. Pera, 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 vó, pera, pera. Pera, vó. Ele tá perto, pai. Ele tá perto, Lohane, Lohane. Ele tá perto, ó. Não chame não, que ele vem. Ele tá ali. Pera aí, eu não consigo ver ele, gente. Ali, ali, gente, ó. Ai. Olha, gente. Ai, ai, ai. Pera, pera, calma, calma. Eu vou lá. Calma, calma, espera. O povo tá lá em cima com medo. Meu Deus. Meu Deus, meu coração. Ó, pera, eu quero tentar filmar. Gente, eu vi do... Ai! Ai, ai, eu tô toda roupinha. Bom, calma, calma. Gente, eu filmei, eu consegui filmar. Ali, vou ali, ó. Vou, ali, ali, ó. Ai, meu Deus. Ali, vou ali, eu tô vendo ele. Gente, olha. Meu Deus. Gente, olha. Meu Deus, corre, corre. Ora, mara, mara, quando era seca. Calma, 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 deixa eu ver lá. Eu fumei. Calma, Vitor, calma, Vitor. Olha o coração. Gente, vamos pra casa, vamos pra casa. Você tá deixando muito ele, Vitor. Gente, vamos pra casa, porque tá muito perigoso. A gente resolveu ir pra casa, porque a vó disse que era o melhor a fazer, porque a gente tá insultando ele demais. Já é a quarta vez que a gente tenta filmar ele. Não sei se é a quarta, se é a quinta. Vocês comentem aqui embaixo qual é a vez. E também comentem embaixo qual é a próxima lenda que vocês querem que a gente vá atrás. A gente tá insultando ele demais, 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 demais. É o quarto capítulo. Já é o quarto capítulo desse lobisomem. Acho que com esse é o quinto. Mas eu tô com muito medo, muito, muito medo. E esse foi o nosso vídeo, gente. Se você gostou... comenta. Compartilha. E se inscreve no canal dos Catetinhos. E também segue a gente lá no Instagram. @JPVNoss. E vamos pra casa, porque já tá muito perigoso. A gente vai se trancar agora. E é isso.